Senhoras e senhores deputados, vamos então seguir na segunda das três audições aprazadas para esta manhã no âmbito do processo de indigitação e preenchimento do Conselho de Administração do Banco de Portugal, novo, considerando os de há pouco, ou seja, estamos a ouvir nos termos da Lei Orgânica do Banco de Portugal, Lei 598, os candidatos a membros do Conselho de Administração, pessoas de reconhecida idoneidade, sentido de interesse público, aptidão, experiência profissional, capacidade de gestão, conhecimento e competência técnica relevantes e adequados ao exercício das respectivas funções, que, nos termos da lei, precedendo a sua designação por resolução do Conselho de Ministros, carecem de uma audição na Comissão de Orçamento e Finanças, Comissão Parlamentar Competente, que elaborará, na sequência dessa audição, o competente parecer que remeterá ao Governo. Na sequência da audição já do Sr. Dr. Rui Correia Pinto, temos o gosto de contar agora com a Sra. Professora Doutora Francisca Guedes de Oliveira, cujo currículo foi distribuído às Sras. E Srs. Deputados. Nos termos desta audição também me cumpre apenas explicitarem o modo como ela decorrerá. Portanto, à Sra. Professora estão atribuídos até 10 minutos para uma exposição inicial, após o que se seguirá uma ronda de 5 minutos a cada grupo parlamentar, que solicitar-vos a palavra. A Sra. Professora teria a amabilidade de apontar as questões na exata medida em que responderá apenas no final, depois de colocadas essas questões. E, portanto, sem mais delongas, renovando a todas as senhoras e todos os senhores deputados os meus cumprimentos, e muito especialmente à Sra. Professora Francisca Guedes Oliveira, dou-lhe de imediato a palavra. Sra. Professora, faço favor, a palavra é sua. Muito obrigada. Em primeiro lugar, bom dia a todos. Agradeço a vossa disponibilidade para estarem aqui hoje e para falarmos um bocadinho. Eu vou ler uma, até para ter certeza que não me perco e que não demoro mais que os 10 minutos que me pediram para assegurar, até porque sei que vocês têm uma agenda complicada e a seguir ainda têm outra audição. Começando então, e feitos os cumprimentos iniciais, e aqui ao Sr. Presidente em particular, e às senhoras e senhores deputados que nos acompanham, queria agradecer-vos a disponibilidade para estarmos aqui para esta audição e, portanto, de acordo com aquilo que me tinha sido solicitado, eu preparei esta intervenção inicial onde, no fundo, vou tentar transmitir ou tentar organizar esta intervenção em dois grandes blocos. Um, falando um bocadinho do meu currículo e daquilo que me levou a aceitar este convite, desafio, para esta função, e depois também tentar dar-vos um pouco a minha visão sobre algumas temáticas relevantes e sobre os principais desafios que eu considero que hoje em dia temos perante nós do ponto de vista do sistema financeiro e bancário e do ponto de vista da regulação e também económicos. Só ainda uma nota, e antes de passar, de facto, ao conteúdo essencial, referir que eu acho que estas audições são absolutamente fundamentais e são extraordinariamente relevantes, por um lado porque dão um cumprimento, obviamente, um requisito legal, mas também, sobretudo, para alguém que entra de novo nesta função como eu, dá-me, de facto, uma oportunidade de vos explicar o que é o meu currículo, o que é o meu percurso e porque é que eu acho que poderei, de alguma forma, contribuir e colaborar positivamente para uma melhor função e para um melhor funcionamento da regulação. Irei, caso os senhores e senhoras deputadas considerem que assim o devo fazer, colaborar com todo o meu empenho e dedicação e entusiasmo que tenho dedicado ao longo da minha vida à causa pública, colaborarei da melhor forma que eu conseguir com os meus colegas do Conselho de Administração, bem como com os colaboradores do Banco de Portugal, que ainda por cima, pelo menos publicamente, aquilo que se conhece é que são profissionais e de primeira qualidade, com uma competência técnica única. Passando então ao meu currículo, ao meu percurso e tentando justificar a adequação do mesmo àquilo que são as minhas expectativas do que poderá ser uma função no Conselho de Administração do Banco de Portugal. A minha formação de base em Economia, pela Faculdade de Economia da Universidade de Porto, fiz lá a licenciatura e mestrado, e depois fiz o doutoramento em Economia também, na Faculdade de Economia da Universidade Nova de Lisboa, hoje em dia Nova SBE. Comecei logo, mal acabei o curso, a dar aulas na Universidade Católica no Porto, ao mesmo tempo que colaborei com o Instituto Nacional de Estatística, em particular no Gabinete de Estudos Regionais, mas também setoriais.
Nessa altura, aquilo que eu gostava, as minhas principais áreas de interesse, andava muito à volta dos métodos quantitativos, das estatísticas, econometrias, matemáticas e por aí fora, e portanto o meu mestrado foi precisamente em métodos quantitativos, aplicados à economia, mas métodos quantitativos. Lecionei precisamente estatística, econometria, métodos de previsão, matemática 0, 1, 2 e 3, todas as que havia para lecionar, enquanto me doutorava em economia, com especialização em economia pública. A par da docência e posteriormente a ter terminado o doutoramento, abracei diversas funções de gestão também na Católica no Porto, na Católica Porto Business School, não só tendo criado e desenvolvido e depois sido a diretora do mestrado em Business Economics, mas também estando 7 anos na direção da escola com as funções de coordenação do segundo ciclo, portanto os mestrados, e aquilo que se chama pomposamente gestão da faculty, que mais não é do que gestão de recursos humanos e do corpo docente. Mais tarde tive a oportunidade de frequentar um curso na London School of Economics, que se chamava Macroeconomic Imbalances, portanto foi um curso muito interessante em que eu tive a oportunidade de ouvir alguns dos economistas de topo na área relativamente a desequilíbrios macroeconómicos, na Europa em particular, mas muito também no mundo ocidental. A par desta minha atividade académica, fui abraçando outros desafios de natureza cívica e pública, de onde destaco a coordenação do grupo de trabalho que desenvolveu o estudo de benefícios fiscais em Portugal a convite do Ministério das Finanças, isto foi em 2019. Em simultâneo, tive também a oportunidade de manter uma ligação bastante estreita com o mundo empresarial, nomeadamente como administradora não executiva da EDP Renováveis, estive nesta função durante 5 anos, E na EDP Renováveis fui também membro da Comissão de Auditoria e de Partes Relacionadas, o que me deu uma experiência muito grande e interessante neste setor. Também tive a oportunidade de experimentar, e aqui sim num ano particularmente complicado, que foi 2020, uma experiência de aproximação ao setor da saúde. Fui durante esse ano, 2020, Presidente do Conselho Fiscal da Unilabs, o que foi, devo-vos dizer, uma experiência de facto muito, muito interessante, até pelo trabalho que a Unilabs desenvolveu na altura com os testes e os centros de diagnóstico para a Covid. Este mandato, infelizmente, mas por motivos positivos, durou apenas um ano, uma vez que em final de 2020, precisamente, fui desafiada mais uma vez a servir a causa pública que tanto me motiva, tendo aceitado entrar para o Conselho de Administração da AICEP, da Agência para o Comércio Externo, para o Investimento e Comércio Externo de Portugal. E, portanto, comecei estas funções em janeiro de 2021. Esta função tem permitido ganhar um conhecimento bastante privilegiado e próximo do funcionamento do tecido empresarial português, também da gestão do sistema de incentivos, que confesso que para mim era assim um bocado uma mancha cinzenta, mas que agora consigo perceber de facto melhor, de contratação pública, dos problemas que se colocam à economia real e em particular às nossas empresas neste período tão desafiante de um contexto macroeconómico e geopolítico muito incerto que nos tem assolado nos últimos 2 anos e meio. Tenho também tido a oportunidade de observar, na linha da frente, por causa destas minhas funções na AICEP, o funcionamento no terreno das nossas empresas, nomeadamente em contexto internacional e em particular europeu. E esta função também permitiu-me adquirir competências de gestão, numa organização que tem mais de 500 colaboradores, com delegações internacionais, com trabalhadores deslocados e com uma diversidade enorme de funções que a AICEP de facto tem. Ainda no contexto da AICEP, fui vice-comissária da Expo 2020 no Dubai e creio que a capacidade de concretização de um evento desta dimensão, a milhares de quilómetros de distância, com contingências diversas, entre as quais se contam inundações e chuvadas e coisas absolutamente inesperadas, atesta a minha flexibilidade, a capacidade de adaptação em contextos multiculturais e ainda a capacidade aliado aqui sim a uma enorme vontade de aprendizagem contínua. Tenho simultaneamente e até hoje mantido a lecionação das disciplinas de macroeconomia, ainda na Universidade Católica no Porto, e de geopolítica, o que me permite estar a par não só de desenvolvimentos teóricos e empíricos relevantes, mas também da aplicação dos mesmos ao sistema, quer financeiro, quer bancário e à economia real. Acredito, pois, que as minhas habilitações académicas, bem como a experiência descrita, me permitem ter uma visão profunda da economia, do papel das políticas públicas em geral e da política monetária em particular, bem como aportar uma visão transversal ao papel do Banco de Portugal enquanto garante da estabilidade do sistema bancário e financeiro português.
A minha experiência de gestão numa entidade pública como a ICEP, a minha contínua vontade de melhorar os meus conhecimentos gerais e específicos, de descobrir e de contribuir para soluções a nível das políticas públicas, podem ser uma mais-valia num momento em que, mais do que num passado recente, os receios focam novamente nos desequilíbrios macroeconómicos fundamentais, nomeadamente na inflação. Principais desafios ou a minha visão acerca dos mesmos. No passado recente tivemos dois choques exógenos, que todos nós infelizmente sabemos quais são, que afetaram de forma dramática a economia portuguesa, a pandemia da Covid-19 e a guerra da Ucrânia. Estes dois eventos, não antecipados, não previstos, implicaram, entre outros, impactos a nível das cadeias de abastecimento, do preço e acesso às matérias-primas e a componentes essenciais e também um aumento invulgar do preço da energia. A economia está, pois, portanto, a desacelerar e está a desacelerar num contexto de crescente inflação. O crescimento da zona euro tem sido suportado no passado mais recente, sobretudo e em grande medida pelo turismo, pelo recuperar do turismo e do consumo privado, que como seria de esperar, começa a dar sinais de desaceleração, entre outras coisas, fruto da diminuição de confiança dos consumidores pelo cenário adverso que observam. Como a taxa de crescimento prevista para a zona euro de 0,9 para 2023 e 1,9 para 2024, uma política monetária agressiva de combate à inflação poderia desestabilizar o mecanismo de transmissão e afetar de forma muito severa a economia real. Uma normalização das taxas de juros de forma gradual, convergindo para o objetivo de médio prazo de 2%, é fundamental, com foco no gradual. Não nos podemos esquecer de que os 2% são um objetivo de médio prazo e não necessariamente para cada momento no tempo. Mas temos de compreender que a origem desta inflação que nos assola é, em grande medida, o choque sem precedentes do lado da oferta pelos motivos referidos anteriormente. Se a política for bem calibrada e monitorizada, poderemos contribuir para que os efeitos destes impactos se dissipem sem um aumento prejudicial das expectativas de inflação que, como sabemos, levaria a aumentos adicionais da inflação em si mesma. Ao mesmo tempo que se volta para alguma ortodoxia do ponto de vista de política monetária, é necessário acautelar que os mecanismos de transmissão da mesma economia real funcionam. É por isso crítico, em meu entendimento, completar a união bancária nos seus três pilares, garantindo que além do mecanismo único de supervisão e resolução, se assegura um mecanismo comum de garantia dos depósitos. Do ponto de vista do sistema bancário português, os principais riscos são precisamente os derivados da política monetária e, portanto, o aumento das taxas de juros. Evidentemente que com o aumento dos riscos vem também o aumento das oportunidades. O balanço dos bancos mexe dos dois lados e é do equilíbrio dos riscos versus oportunidades que se pode conseguir a estabilidade do sistema. A política macroprudencial deve contemplar o aumento do risco que a subida das taxas de juros traz para as famílias e empresas e adotar medidas que ajudem a prevenir ou a mitigar esses riscos. O sistema financeiro e bancário português, apesar de tudo, não está no estado de fragilidade que estava depois da crise financeira do início da década passada. Durante a pandemia mostrou resiliência, manteve-se bem capitalizado e conseguiu assegurar os níveis razoáveis de liquidez à economia. O papel do Banco de Portugal pode ser crucial neste período de instabilidade e incerteza que estamos a viver. Há duas preocupações centrais que creio que o sistema financeiro terá que enfrentar e para o qual o sistema de bancos centrais pode contribuir de forma decisiva. As questões da resiliência e as questões de conduta. E quando falo de resiliência do próprio sistema. No que diz respeito à resiliência, temos obviamente que olhar para a resiliência financeira, que já referi, e que tem que ver com a capitalização dos bancos e o equilíbrio do balanço das instituições. Mas temos também que olhar para a resiliência operacional. A dependência do digital e até no limite de coisas tão simples como a eletricidade, não é? Pode trazer problemas complicados para o sistema financeiro, nomeadamente para o sistema de pagamentos. Como garantir que se ganha robustez e resistência para ultrapassar eventuais disrupções operacionais? Além disso, as moedas cripto e o blockchain vieram trazer uma nova camada de preocupações a este nível também. Segunda preocupação que referi, e onde o regulador pode ter um papel significativo, tem que ver com conduta. A conduta de cada um, mas também a forma como o sistema reage à conduta dos outros. Se o sistema detectar um problema, se detectar uma conduta errada, o que fazer com ela? O sistema financeiro e bancário tem um impacto tão grande na economia e nos diversos agentes económicos que questões relacionadas com o comportamento são cruciais para a confiança no sistema e para a estabilidade do mesmo. O Banco de Portugal deve, então, continuar a promover a robustez do sistema que garanta que o balanço entre riscos e oportunidades é conseguido sem grandes disrupções. Deve, por isso, atuar do ponto de vista da supervisão prudencial para garantir o acompanhamento dos impactos da subida das taxas de juros nos balanços das instituições.
Deve igualmente acompanhar o surgimento de novos modelos de negócio do ponto de vista de um sistema financeiro mais verde e sustentável, bem como de uma crescente digitalização do próprio sistema. Deve, finalmente, monitorizar e estar atento às questões de conduta. Esta atuação mais direta no sistema financeiro não deve cortar o papel do regulador enquanto pilar fundamental para a recuperação da economia portuguesa. A produção de informação estatística e de estudos relevantes e o apoio ao desenho de políticas públicas com um impacto mensurável deve continuar a guiar uma parte importante da atividade do Banco de Portugal. Vão ser tempos desafiantes, mas vão ser tempos incertos. Acredito que o Banco de Portugal pode ter um papel determinante para assegurar a confiança dos agentes económicos no sistema, ao mesmo tempo que cumpre a sua missão de manutenção da estabilidade dos preços e de promoção de estabilidade do sistema financeiro. Caso os senhores e as senhoras deputadas assim o entenderem, darei o meu melhor contributo, com entusiasmo e dedicação para esta causa, numa tentativa de participar no esforço conjunto que temos que fazer para sairmos desta crise que se desenvolve e sairmos de forma célere e com uma economia mais robusta e resiliente, suportada por um sistema bancário e financeiro resistente, moderno, seguro e promotor da sustentabilidade. Muito obrigada. Muito obrigado, senhora doutora Francisca Guedes Oliveira. Vamos dar então início à ronda de questões. Recordo que cada grupo parlamentar está atribuído até 5 minutos. Iniciará essa ronda o grupo parlamentar do Partido Socialista, pelo que dou a palavra ao senhor deputado Miguel Cabrita. Faça o favor, senhor deputado. Muito obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, senhora professora. Queria, antes de mais, cumprimentá-la, acima de tudo por ter sido proposta para este cargo e por estar, portanto, a cumprir hoje mais uma fase necessária deste processo, porque sabemos que os membros do Conselho de Administração do Banco de Portugal são, como manda a lei e, aliás, o interesse público, escolhidos dentre pessoas com reconhecida idoneidade, sentido de interesse público, experiência profissional, capacidade de gestão, conhecimento e competência técnica relevantes. Ora, o propósito desta audição é justamente aferir da adequação a este perfil. E deste ponto de vista gostaria de agradecer não apenas a presença, mas sobretudo a intervenção inicial, porque creio que permite, na opinião do grupo parlamentar do PS, reforçar a ideia e a avaliação que a análise curricular já permitia de uma ampla capacidade e de adequação para o cargo em causa. Antes de formular algumas questões, gostaria de frisar precisamente que a análise curricular é precisamente uma das questões fundamentais e que creio, como aliás teve a ocasião de referir brevemente na sua intervenção, que desse ponto de vista já restariam poucas dúvidas da qualidade do currículo, por assim dizer, e da sua adequação para estas funções, o sólido percurso académico em destacadas universidades, com investigação e trabalho justamente em áreas que têm muito que ver com as questões das políticas públicas, da eficiência governativa e a sua relação com outras dimensões da economia, enfim, todo o sólido registro de docência, de publicações, não apenas no âmbito da economia pública, mas também da economia política de maneira mais geral, e penso que na sua intervenção referiu aspectos que são particularmente relevantes, tendo em conta a transversalidade, se quase quisermos dizer, a forte abrangência do percurso que pôde ter enquanto economista, desde o INE à economia territorial e setorial, a gestão na ICEB e uma forte ligação àquilo que chamou a economia real e, portanto, à internacionalização das empresas portuguesas, as questões da fiscalidade e a experiência de gestão em várias destas entidades, tanto académicas como de entidades públicas. Dito tudo isto, gostaria de lhe formular algumas questões, sobretudo porque, além das questões curriculares, vivemos tempos de enorme complexidade, que aliás ilustrou na sua intervenção inicial, e uma das questões que gostaria de colocar nesta primeira ronda tem precisamente a ver com a análise do atual quadro macroeconómico e das finanças públicas em Portugal. Vou dispensar-me de descrever o percurso que o país teve nos últimos anos, com uma crise no início da década anterior, uma pandemia quando se encontrava ainda a recuperar por completo dessa crise muito, muito profunda, depois os impactos da pandemia e a guerra na Ucrânia, enfim, todas as consequências que isto teve em termos de oscilações do PIB, de previsões de crescimento económico na sua relação também com aquilo que se passa no resto da Europa, a dívida pública elevada que mantemos, apesar do trajeto que tínhamos vindo a percorrer de melhoria, e portanto estamos hoje num quadro em que precisamos de enfrentar um conjunto de desequilíbrios macroeconómicos muito significativos, mas ao mesmo tempo num quadro de fortíssima pressão conjuntural, tendo em conta a desaceleração económica
não apenas de Portugal, mas da área euro e da União Europeia no seu conjunto, forte pressão inflacionista, subida de taxas de juros e, acima de tudo, uma forte incerteza sobre a evolução desta situação. E isto ao mesmo tempo que temos ainda desafios estruturais muito significativos para corrigir, não apenas aqueles que têm a ver diretamente com a nossa situação financeira e económica, mas dou, por exemplo, o exemplo das qualificações tanto das pessoas como das atividades económicas, que exerce aqui um forte condicionamento nas nossas estratégias. E, portanto, gostaria, basicamente, que ele pudesse elaborar um pouco mais sobre as áreas que já referiu, em termos de perspectivas de riscos e de que resposta macroeconómica e financeira podemos dar nesta altura e com que relação com a economia real e com as condições sociais. Uma segunda pergunta remete, neste quadro, para o papel da supervisão, quer no plano europeu, quer em particular do Banco de Portugal. É um quadro extremamente desafiante. A professora fez aqui breves alusões à dimensão europeia, aos instrumentos e mecanismos a este nível. Gostaria que complementasse, se pudesse, um pouco estas ideias, mas, acima de tudo, no seu entender, que principais desafios podemos identificar hoje para o papel e para a atuação do Banco de Portugal nas suas diferentes componentes de supervisão, num quadro que é de enorme complexidade, desde logo, aliás, também para o próprio setor bancário e numa altura em que são discutidos diplomas relevantes, como aquele que é relativo à supervisão bancária, que está agora em fase decisiva na Assembleia da República. Finalmente, e por economia de tempo também, gostaria de ter a perspectiva da professora sobre os desafios e transformações do setor bancário e financeiro e da atividade, nomeadamente em Portugal, mas não só. Sabemos que as novas realidades da digitalização, de mercados financeiros cada vez mais descentralizados, mais globais, mas ao mesmo tempo interagindo com setores do público com baixas qualificações, com baixa literacia, além de outras questões relativas às desigualdades e às questões sociais, gostaria de ter a sua perspectiva sobre que desafios se colocam também e como pode o Banco de Portugal continuar a contribuir para estas questões. Ainda sobre as questões bancárias e financeiras, e para concluir, referiu a questão das criptomoedas e da blockchain, são de facto desenvolvimentos muito desafiantes para todos, mas em particular para aqueles que trabalham, quer do lado das políticas públicas, quer do lado da supervisão, muito desafiantes sobre os modos de atuação e sobre como podemos melhorar a regulação. Fazia-lhe uma pergunta sobre, do seu ponto de vista, quais eram os instrumentos de regulação que poderíamos construir e melhorar, até porque no caso das criptomoedas são ainda muito incipientes. E finalmente, última questão, Sr. Presidente, e agradecendo a tolerância que me concedeu com o tempo, um ponto que tem merecido atenção nesta Comissão em particular, sabendo nós que existem questões significativas sobre a rentabilidade e os rácios de capital das instituições bancárias, não é menos verdade que em aspectos como as comissões bancárias, por exemplo, e nas questões do acesso e proteção dos consumidores bancários, há ainda um caminho a percorrer. E gostaria também de lhe perguntar se tem alguma posição ou alguma preocupação que pudesse partilhar connosco nestas matérias. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado Miguel Cabrita. Segue-se agora o Grupo Parlamentar do Partido Social Democrata, o Sr. Deputado Alexandre Simões. Sr. Deputado, faça favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar a professora Francisca Guedes Oliveira, agradecer a disponibilidade para estar nesta audição, para efeito de designação do Conselho Diretivo do Banco de Portugal. E relativamente a este tipo de audições, há que algumas questões que podemos aferir do ponto de vista técnico, daquilo que é a missão que será incumbida, mas a título prévio, igualmente, relativamente à matéria de idoneidade profissional. E sobre este ponto, eu ia centrar-me num facto que é público e desde já saliente, consta da sua nota biográfica. E, portanto, também, de certa forma, saúde o facto de se encontrar exposta e, portanto, de ser suscetível de apreciação, mas que igualmente merece a apreciação por parte dos deputados. Em 2015, fez parte de um grupo de trabalho que preparou o contexto macroeconómico para o PS, portanto, para as eleições legislativas em que o Partido Socialista se sujeitaria a sufrágio. Portanto, cumpriu-lhe elaborar as propostas, fazer os estudos que sustentariam políticas setoriais de um determinado, de uma determinada bandeira política e, naturalmente, criou e tem com esse projeto, certamente, uma solidariedade e uma identificação pessoal e cívica. E isto tem muito a ver com o facto de, às vezes, podemos colocar em causa não queremos colocar em causa aquilo que é a liberdade e a possibilidade de uma perspectiva cívica intervirmos politicamente, mas estamos a falar num contexto muito específico que tem a ver com a independência do Banco de Portugal.
Ora, uma das grandes evoluções, conquistas, penso que é assente e há um acordo, uma unanimidade quanto a este ponto, é que a independência da autoridade monetária é fundamental para uma economia que seja dinâmica, livre e que não se subordine àquilo que é a direção do governo. Portanto, foi um patamar que entendemos e concordamos que é positivo. Agora, essa independência não pode ser apenas funcional. Portanto, não se reserva a estar consagrado na lei, portanto, um conjunto de poderes que são, não são sujeitos ao escrutínio, à direção, à supervisão do governo. O que acontece, e enfim, e isso realça a necessidade de colocarmos aqui este tema, é que com este governo, todos os reguladores, de uma forma reiterada, a independência é uma palavra vã, é uma miragem. Portanto, há um conjunto, um comportamento típico em que ex-ministros, elementos, pessoas, personalidades próximas do PS são indicadas para fiscalizar, portanto, os seus colegas, os seus pares, os seus camaradas. Portanto, isto é algo que já tem antecedentes no próprio Banco de Portugal. O Banco de Portugal, de certa forma, tornou-se uma porta giratória também a partir do momento em que o ex-ministro das Finanças, o Dr. Mário Centeno, se transferiu diretamente do governo para o cargo do governador e, portanto, é algo que já se torna uma regra, é ostensivo. E, enfim, eu vou usar, é um brocardo latino de conhecimento geral, mas que se calhar nunca foi tão aplicável, que à mulher de César não basta ser séria, tem igualmente parecer. E, portanto, a questão que eu lhe colocava neste ponto era como é que compatibiliza a sua cumplicidade e a sua solidariedade de trabalhar com um projeto político que é partidário, portanto, tem uma perspectiva para a sociedade específica, diferente das demais, com aquilo que é a independência que deve garantir e deve protagonizar na liderança ou num conselho de administração como é o do Banco de Portugal. Não me resta muito tempo, também tinha alguma questão, uma questão muito sucinta relativamente aos riscos que impendem face ao atual cenário macroeconómico que tem a ver com a estabilidade financeira. E é curioso que ouvimos na audição que precedeu a preocupação relativamente à margem de rentabilidade dos bancos. Enfim, fico espantado que seja essa uma preocupação de entidade supervisora e coloco antes a questão de saber se não deverá ser o conjunto de políticas que neste momento vão criar restrições ao nível da capacidade financeira das famílias, se não será esse um problema, a eventual possibilidade de haver incumprimento generalizado relativamente às obrigações bancárias, uma preocupação do Banco de Portugal e em que termos é que podia também contribuir para resolver esta problemática. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado Alexandre Simões. Segue-se agora o Grupo Parlamentar do Partido Chega, Sr. Deputado Pedro Frazão. Sr. Deputado, faça favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. É com imenso gosto que, em nome do Partido Chega, vou inquirir a Sra. Professora Doutora Francisca Guedes Oliveira, que aproveito para cumprimentar, no âmbito da indigitação para o cargo de Administradora do Banco de Portugal. Vossa Excelência, numa entrevista bastante recente, em abril deste ano, referiu, e vou passar a citar: "Acho que Portugal tem problemas complicados que tivemos oportunidades de resolver num passado relativamente recente, e sublinho aqui relativamente recente, mas não o fizemos. Agora, vamos ter a oportunidade de os resolver, mas eu confesso que receio que não a consigamos aproveitar." Assim, gostaria de perguntar a Vossa Excelência, quais são estes problemas complicados que acha que Portugal tem, que referiu nesta resposta à entrevista? Quando é que, especificamente, tivemos a oportunidade de os resolver e por que não os fizemos? Foi na bancarrota? Foi no protetorado da Troika? Foi durante a pandemia? Uma vez que Vossa Excelência diz que foi num passado recente. Agora vamos ter a oportunidade de os resolver novamente. Vossa Excelência está a falar do PRR, está a falar do governo de maioria absoluta do PS, está a falar do Presidente da República colaboracionista com este governo ou está a falar exatamente de quê? Porque receia, Vossa Excelência, agora que afinal não consigamos aproveitar a oportunidade de os resolver. Será do governo, novamente? Será do Ministro das Finanças? Será do próprio Banco de Portugal?
E falando agora concretamente sobre o Banco de Portugal, sabemos que muitas vezes é dito que o Banco de Portugal não passa de uma sucursal, digamos assim, do Banco Central Europeu, do Banco Central Europeu, e que é apontado muitas vezes por contribuir muito pouco para a defesa dos interesses da nação, dos interesses de Portugal, e ainda mais nestes períodos de instabilidade e de crise, como aliás Vossa Excelência referiu na sua alocução inicial. Assim, gostaria também de lhe perguntar como, na sua opinião, poderá o Banco de Portugal garantir, de facto, a defesa dos interesses nacionais e não ser uma mera sucursal do Banco Central Europeu. Recordo também que o Eurosistema é, de facto, a autoridade responsável pela política monetária da Zona Euro, mas que o Eurosistema é composto pelo Banco Central Europeu e pelos bancos centrais nacionais dos Estados-membros. Portanto, os bancos centrais dos Estados-membros não se podem minorizar nas deliberações do Eurosistema. Outro tema que gostaria ainda de abordar é o de que nas últimas épocas, e Vossa Excelência saberá muito bem, em Portugal assistiu-se a um processo de concentração bancária. Concentração essa que foi e continua a ser bastante encorajada por Bruxelas. O próprio Banco de Portugal refere que, tendo em conta a informação que pode ser comparada, Portugal tem mesmo um nível de concentração superior ao da zona euro. E que afirma-se que em países mais pequenos tenderem a ter níveis de concentração mais elevados. Ora, sobre esta questão gostaria de perguntar-lhe o seguinte. Estes movimentos de grande concentração bancária não vêm colocar ou podem colocar em risco os interesses do consumidor, isto é, do cliente bancário, que somos todos nós e todos os portugueses. Neste caso, o aumento das comissões bancárias que temos visto crescer abruptamente nos últimos anos não será também o reflexo dessa enorme concentração das instituições bancárias? Por exemplo, aqui ao lado, em Espanha, o Banco de Espanha já alertou para o aumento desproporcional das comissões bancárias e que isso pode estar a empurrar as pessoas para os novos operadores, nomeadamente as fintech ou as big tech, como a Vossa Excelência também referiu brevemente na sua alocução inicial. E neste sentido, deixo-lhe uma última pergunta, que é como encara este surgimento das fintech e como poderá o Banco de Portugal ter um papel nesse desafio a todo o sistema bancário da integração das fintech, das big tech, que são globalizantes, não é? São globais, e qual será o papel do regulador nacional nesse mercado. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado Pedro Frazão. Vamos poder dar por concluída na parte das questões, obviamente, esta primeira ronda. Portanto, darei de imediato a palavra à Sra. Professora Francisca Guedes de Oliveira, que disporá para tal até 15 minutos. Sra. Professora, faça a palavra. Muito obrigada. Eu acho que consegui tomar nota de tudo, mas depois terão a oportunidade de me questionar novamente se eu não responder a alguma coisa relevante. Começando então por aquilo que é a análise do quadro macroeconómico e das finanças públicas e aquilo que são os principais riscos, nomeadamente num contexto de choques externos, como eu falei na minha intervenção inicial, e de uma grande incerteza em relação ao futuro, de necessidade de uma política monetária mais contracionista, o que é que isto pode implicar. De facto, nós temos aqui alguns problemas muito complicados do ponto de vista de finanças públicas, nomeadamente não termos ainda conseguido dobrar as questões da dívida pública e que a Covid veio claramente agravar e tornar mais complicado, num percurso que estava a ser, apesar de tudo, um percurso positivo e que veio sofrer aqui esse revés. De qualquer forma, eu acho que, apesar de tudo, nós temos algumas coisas que me tranquilizam. O facto do desemprego não estar a crescer não deixa de ser positivo. O facto de nós termos neste momento uma capacidade de resposta que eu acho que foi única do ponto de vista europeu e do ponto de vista de consolidação de esforços e do ponto de vista da resposta imediata, também acho que é extraordinariamente positivo, ajudando aqui que, apesar de tudo, se consiga ter, eu diria quase, uma tranquilidade que não se teve com a última crise que nós vivemos, onde o cada um por si foi algo de complicado. É verdade que a subida das taxas de juros vai colocar um problema na dívida pública, é verdade que a subida das taxas de juros vai colocar um problema às famílias e às empresas endividadas. Não deixa de ser positivo que as famílias e as empresas tenham níveis de endividamento bastante inferiores do que tinham há 10 anos atrás e, portanto, por aí, apesar de tudo, estamos um bocadinho mais tranquilos. Sempre
eu acho que quer o Banco de Portugal, quer, eu não me cabe falar pelo governo, mas quer os políticos que tomam as decisões, esta deve ser uma questão em que se tem que estar sempre muito atento, e acho que apesar de tudo temos aqui, tem que se monitorizar permanentemente, tem que estar atento, mas parece-me que apesar de tudo temos aqui alguns sinais, eu não diria que me deixam confortável, mas que me deixam menos receosa do que estava há 10 ou há 12 anos atrás. Os desafios estruturais são brutais, os desafios das qualificações, da produtividade, de um salto qualitativo que eu sinto às vezes que demora a chegar, e aí sim eu acho que nós vamos ter que ser criativos e aproveitar em grande medida aquilo que são as ajudas que temos neste momento para dar o tal salto estrutural e que para mim é muito mais um salto do ponto de vista de tecido produtivo e da forma como nós conseguimos efetivamente cavalgar o problema das qualificações e da produtividade do que outra coisa qualquer. Os desafios para a supervisão são enormes. Eu acho que dois desafios que eu considero que são desafios, ou começando pelo primeiro, e que tem a ver até com outras perguntas que me fizeram, nomeadamente a independência. É um desafio que eu considero que está em cima da mesa, a independência dos bancos centrais. Eu sou, como dizia o Sr. Deputado, concordo com a necessidade da independência. Esta independência que foi formalizada a partir da década de 90, mas que já tem alguns anos até antes disso, e que se percebeu claramente que os objetivos de políticas gerais tinham que ser definidos pelos políticos, mas que depois, nomeadamente de estabilização de preços, mas que depois teria que ser uma entidade independente a pôr isso na prática, até para que a taxa de juros não fosse utilizada aqui como um mecanismo de ciclo eleitoral, por exemplo. E eu acho que a independência é algo que se tem que trabalhar para e que se tem que garantir que se consegue. Eu acho que, por exemplo, a vitória de alguns regimes populistas, o que Trump tentou fazer com a Fed a determinada altura, o que se passa na Turquia e com uma inflação de 60%, mostra-nos os riscos que nós temos de haver aqui um contexto que pode, e mais, o facto da dívida pública neste momento estar, dos bancos centrais terem a quantidade de dívida pública que têm, que pode pregar e as dívidas públicas estarem ao nível que está, que pode levar a que os governos tenham a tentação de tentar interferir de alguma forma com esta subida das taxas de juros. Portanto, a independência eu acho que é um desafio. A multiplicidade de funções que se foram acumulando do ponto de vista dos bancos centrais também acho que é um desafio. E o que eu quero dizer com isto é, nós vivemos nos últimos 10 mais anos num período em que a estabilidade de preços não era uma questão. A estabilidade de preços estava mais ou menos assegurada. Se alguma coisa antes da Covid nós estávamos com problemas de ter inflação a menos, não inflação a mais. E, portanto, os bancos centrais começaram a olhar para uma série de outras coisas. Quer dizer, é engraçado analisar, por exemplo, nos discursos da Fed, e há artigos sobre isso, a quantidade de vezes que é falado de sustentabilidade, ou de igualdade, até de igualdade de género. E isto são um nível de preocupações, sem falar, obviamente, de emprego, desemprego e crescimento, que isso já fazia parte muito do discurso. E, portanto, isto são preocupações e são um nível de abrangência de funções para o Banco Central que, numa altura em que nós estamos a ter que voltar à tal política monetária mais ortodoxa, estamos a ter que voltar outra vez a focar quase foco laser na inflação, pode ser um desafio e pode ser um problema. Acho que os desafios do setor bancário e financeiro são enormes, acho que temos problemas de literacia financeira sem dúvida absolutamente alguma e que se pode conseguir ultrapassar e para o qual eu acho que o Banco de Portugal pode ter um papel muito importante. Eu acho que o Banco de Portugal, com a informação que produz, com acesso à informação que tem, a forma como o trabalha, a forma como o produz e divulga, acho que pode ter aqui um papel muito importante do ponto de vista da literacia financeira. E depois o verde, o digital, são preocupações que estão na boca do dia, não é? Quer dizer, nós ouvimos nos discursos da senhora Christine Lagarde a falar precisamente da necessidade de pôr o verde na agenda e de arranjar aqui instrumentos em que, se, por exemplo, se valorizar desconto títulos que sejam de empresas poluentes ou instrumentos desse género, e o digital também, com ela a falar, nomeadamente, que teremos que pensar numa moeda europeia digital até 2025. Isso para mim é um verdadeiro desafio, até porque quando nós passarmos a ter moeda digital, ou se passarmos a ter moeda digital central, digamos assim, dos bancos centrais,
vamos ter aqui problemas complicados de gerir, nomeadamente com a possibilidade de haver fluxos de depósitos diretamente para a Banca Central e que, como nós sabemos, são uma fonte de financiamento barata para a banca, não é? Portanto, acho que se tem que pensar do ponto de vista, aliás, li uma vez uma entrevista muito interessante do chair de um comitê do House of Commons no Reino Unido, que dizia que acha que, em certa medida, estas moedas digitais centralizadas dos bancos centrais são, no fundo, estamos a tentar arranjar um problema para uma solução. Acha-se que se deve ter moedas digitais e, portanto, vamos tentar pensar porque é que as devemos estar a criar mais do que elas serem estritamente necessárias. Portanto, acho que há um caminho a percorrer. Do ponto de vista de taxas e FIIs e das comissões e daquilo tudo que se cobra ao consumidor, é sem dúvida uma preocupação que eu tenho e acredito que o Banco de Portugal também tem, que o Sr. Governador também tem, que o Banco Central também tem. Aliás, tem havido esforços sistemáticos, pelo menos numa tentativa de disclosure daquilo que efetivamente é cobrado e daquilo que efetivamente é taxado. Acho que se tem que estar em permanente controle e, se necessário, regular e, se necessário, estabelecer diretivas que permitam, de facto, que muito disto que estamos a viver e que vamos viver, porque isto infelizmente não vai acabar amanhã, não seja passado desta forma para os consumidores e para as famílias, que de um modo geral já são as mais fustigadas com estas crises. Passando à questão da idoneidade. Eu não podia estar mais de acordo com a necessidade de independência e que a necessidade de independência dos reguladores não é estritamente formal, não é estritamente legal, é efetiva e tem que ser operacional. Não me vou pronunciar sobre o comportamento do Governo face às nomeações que faz, isso não é uma matéria que me diga respeito. Posso falar em relação à minha idoneidade e à minha independência. É certo que eu colaborei com o Partido Socialista, publicamente no cenário macroeconómico, e não escondo que já participei noutros fóruns de discussão, sempre na qualidade técnica, portanto não foi nunca numa qualidade política. Não que tivesse algum problema de o ser pessoal, mas porque de facto eu, desse ponto de vista, vi sempre a minha intervenção como uma intervenção cívica. Eu tenho determinados conhecimentos e reconheço-me, e pelos vistos os outros também me reconhecem, algumas competências técnicas que me permitem fazer esse tipo de desempenho cívico. Acho que isso não interfere em nada a minha isenção do ponto de vista daquilo que são as minhas funções e que têm sido até hoje. Porque, por exemplo, na ICEB mesmo, do ponto de vista da gestão de incentivos, do ponto de vista das pessoas que se conhecem, a atividade ou aquilo que é a nossa proximidade ideológica de um ou de outro partido, não interfere minimamente com a capacidade de isenção. Todos nós, creio eu, temos proximidades mais ou menos ideológicas, mais ou menos óbvias, com direita, esquerda, PS, PSD ou outros partidos do nosso sistema. A verdade é que o facto de, no meu caso, ser público torna isso muito mais fácil de escrutinar e, portanto, eu acho que isso é positivo. Mas a única coisa que eu lhe posso dizer é que garanto que, como em toda a minha atividade até hoje, nomeadamente nas aulas de macroeconomia, e digo-lhe que às vezes é difícil ser isenta para que os alunos percebam que eu não estou a dizer que algo é bom ou é mau, acho que a isenção faz parte da minha forma de ser e faz parte da minha forma de estar, e vejo sempre as minhas intervenções mais como cívicas do que como políticas nesse sentido. Depois acho que me falou dos riscos face ao atual cenário macro, acho que já fui respondendo um bocadinho. Em relação ao conjunto de políticas que criam restrições para o cumprimento de obrigações e sobretudo em relação a esta questão das margens de rentabilidade dos bancos, eu acho que a rentabilidade dos bancos do ponto de vista de sobrevivência do sistema bancário não pode deixar de ser uma preocupação, quer dizer, nós não podemos voltar a situações em que os bancos não são rentáveis. O que eu acho, e percebo a questão e concordo com a questão, no sentido de, numa altura, e sobretudo numa altura de crise, numa altura de inflação que provoca desigualdades, que provoca a que os mais frágeis fiquem ainda mais frágeis, nós temos que estar preocupados, de facto, com aquilo que é o ónus que isto tem, e o ónus que isto tem nos créditos, e o ónus que isto tem nos créditos habitacionais, e o ónus que isto tem, e não deixar ou manter uma atitude vigilante para garantir que isto não é repercutido para as famílias, como eu já disse há bocado, de uma forma gravosa e de uma forma que não faz sentido. Quanto às perguntas do deputado Pedro Frazão, não deixa de ser engraçado ver-me citada, acho que não me é muito vulgar isso acontecer. O que é que eu queria dizer por passado relativamente recente? Eu por passado relativamente recente não estava a falar há 5 anos, por isso é que pus o relativamente. Eu estava a falar desde a adesão à União Europeia, estava a falar desde
80, embora eu nessa altura ainda fosse muito miúda para prestar atenção, fui lendo alguma coisa e fui tentando perceber. E no fundo, o que eu queria dizer é que aqueles problemas que nós temos, estruturais, que eu acho que nós estamos sempre a falar em ultrapassar, que estamos sempre a falar em ter que ultrapassar e resolver e dar a volta, nomeadamente, por exemplo, os problemas de produtividade, e que nós, no fundo, eu quase que vejo isto assim, do ponto de vista de convergência para a União Europeia, nós tivemos uns 10 anos em que fizemos, e aqui entre aspas, o mais fácil, que é a parte de hardware, é as autoestradas, é os aeroportos que são necessários, que eram precisos e que nós estávamos na pré-história e precisávamos de convergir. Depois a parte difícil de fazer, que é o software, que são as qualificações, que é a produtividade, que é garantirmos que temos um tecido produtivo com valor acrescentado, tudo isso que é mais difícil fazer, eu acho que está lento, demora. E demora não é de há 2 anos, não é de há 5, não é de há 10, é demora, de facto. É urgente e demora. E, portanto, quando eu falo de problemas que nós tardamos em ultrapassar, são esses. Quando eu falo das oportunidades que temos agora, é em grande medida, porque estamos a ter, depois de se ter falado já não sei quantas vezes do fim dos fundos estruturais, vamos ter novamente aqui uma lufada em um balão de oxigênio que nos pode ajudar, e acho que temos que saber aproveitar. Saber aproveitar significa ter coragem para fazer as coisas de facto de forma diferente. Quando eu digo que não tenho a certeza se vamos conseguir fazer, não tem nada a ver com o partido que está no governo, não tem nada a ver com aquilo que é vontade política, tem a ver com que eu acho que se não formos de facto pensar fora da caixa, e o que eu vi até agora, tirando provavelmente as agendas mobilizadoras, que eu acho que foram de facto um bocado fora da caixa, não é muito diferente do que se fez no passado, acho que temos que ter a coragem para de facto podermos romper e podermos dar um salto que eu acho que é difícil. O que é que me perguntam mais? Contribuir, do Banco Central, do Banco de Portugal, contribuir mais ou menos para a defesa de Portugal e como é que se pode garantir esta defesa? Eu acho que a principal forma, e admitindo que nós aqui sentados, ou pelo menos eu, estou satisfeita com o facto de Portugal pertencer à zona euro e com o facto de Portugal pertencer ao eurosistema de bancos centrais, e que isso é algo que eu acho positivo, eu vejo que, entre outras, porque tem funções específicas dirigidas ao sistema bancário e financeiro nacional, há um papel de representação e de ter uma voz de facto que se ouça, e não é a voz de bom aluno, não é a voz de acatar, é uma voz que se faça ouvir, que seja respeitada, que seja tida em consideração. Esse papel, por exemplo, para mim é absolutamente fundamental. E não entrando naquilo que foi dito anteriormente sobre a forma de nomeação do Sr. Governador, eu acredito que, em particular, este Governador que nós temos é a pessoa certa para ter essa voz e para ser capaz de fazer essa defesa de Portugal e da zona euro, de forma, de facto, eficaz e conseguida. Concentração bancária. A concentração bancária é sempre o problema. Eu, obviamente, sou a favor de concorrência, não é? A concorrência protege, de um modo geral, os consumidores. Isto nós aprendemos em economia one-on-one, não é? E, portanto, quanto mais concentração há, quanto menos competitiva e concorrencial é a estrutura de mercado de qualquer mercado, mais roubamos ao excedente do consumidor. E, portanto, sim, concordo que é preciso estar-se muito atento à concentração bancária, é preciso estar-se muito atento àquilo que é que esta concentração possa trazer do ponto de vista de ónus para quem, acima de tudo, nós queremos proteger, que são as pessoas e os cidadãos. De qualquer forma, acho que há aqui sempre um cuidado a ter, é porque, por outro lado, bancos demasiado pequenos e um sistema demasiado desagregado é um sistema mais frágil, e portanto acho que temos que conseguir aqui um equilíbrio que proteja quem nós queremos proteger, garantindo a resiliência do sistema, que não é fácil, obviamente, e eu acho que aí o Banco de Portugal pode ter um papel muito importante. Muito obrigado, Senhora Professora. A segunda ronda depende de inscrição, não tenho nenhum pedido de inscrição, penso que podemos então dar por... Sr. Deputado Miguel Cabrito, então disponho de 2 minutos. Mais nenhum inscrito? Apenas não, para um breve considerando sobre uma das intervenções que aqui ouvimos, se me for permitido, porque eu queria deixar aqui muito claro, e aliás penso que não só a intervenção inicial, como a resposta da professora Francisca Granja Oliveira deixou isso bem claro. Do nosso ponto de vista, não apenas o perfil é adequado, o currículo é adequado, como a resposta que deu a uma questão que foi aqui colocada sobre as questões relativas à participação cívica dos candidatos, penso que não podem passar em claro. A visão do PS sobre estas questões é muito clara. A participação cívica é um currículo, não é um cadastro. E não pode sê-lo. E nós não podemos permitir que se fomente esta ideia de que alguém
pelo facto de num determinado momento ter decidido participar civicamente, de modo absolutamente independente, bom, naturalmente não se violentando, porque se violentasse não estaria a ter essa participação, mas creio que o exemplo que foi aqui dado da participação num grupo de economistas que contribuiu para construir um cenário macroeconómico que serviu por sua vez para alimentar e para construir uma proposta política, não pode ser de modo nenhum visto como um hipotético ou suposto exemplo de, foram aqui usadas expressões que eu repudio veementemente, cumplicidade, porta giratória, penso que nada disso é aceitável sequer e eu não queria deixar passar em claro estas questões, porque acho que elas são mesmo lesivas do modo como nós democraticamente nos comportamos e nos colocamos perante determinados cargos, as instituições e o modo como a participação cívica é ou não elemento de valorização e, pelo contrário, há uma ligação clara com as preocupações e com o percurso relativo à economia pública, à economia política e, portanto, penso que está perfeitamente inserido num contexto. Aproveito para dizer também que lamento mais ainda que este tipo de insinuações sejam feitas por um partido que aí sim, pessoas com cargos governativos, pessoas com cargos político-partidários, incluindo o próprio Banco de Portugal, nessa altura aparentemente não houve nenhuma questão, nem foi colocado nenhum problema. Essas questões só se colocam quando se colocam noutros partidos e eu penso que isso é profundamente lamentável, porque não me passaria pela cabeça pôr em causa a idoneidade de pessoas de outros partidos, aí sim de outros partidos e de outros executivos, para estarem num determinado cargo e lamento que isso tenha sucedido neste caso em concreto. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. O Sr. Deputado Alexandre Simões não se tinha inscrito, mas eu vou-lhe dar os 2 minutos, por favor. Muito obrigado. Relativamente ao Sr. Deputado que me assistiu e que suscitou muito bem o tema, reiterou-o, ressalvando até os pontos que eu ressalvei, porque naturalmente não está em causa a idoneidade pessoal, mas realcei aquilo que é um comportamento geral por parte do Governo e naturalmente, quando falei em portas giratórias, referi-o expressamente, referi-me em concreto a um Ministro das Finanças que transita do cargo de Ministro para o cargo de Governador de Portugal. Isso não tem este tipo de comportamentos que políticos do Governo PS, que reiteradamente se constatam e que podia estar aqui longamente a reproduzir e a dar exemplos, é algo que naturalmente deve ser confrontado e deve ser falado abertamente e sobre esse ponto, naturalmente, que numa instituição como o Banco de Portugal, a independência deve ser escrutinada e deve ser escrutinada com naturalidade. Foi o que foi feito, sem qualquer termo ou qualquer insinuação que mereça, no meu entender, qualquer repúdio. Pelo contrário, até agradeço a resposta do Sr. Doutor. Agora, naturalmente, a cumplicidade, no sentido de solidariedade, foi o termo que eu também usei, Sr. Deputado, é algo que faz parte de comportamentos naturais do ser humano. Eu faço parte de um projeto político, é natural que mantenha solidariedade, cumplicidade, no bom sentido, com esse projeto. E, portanto, é isto que também temos de colocar sobre a mesa e falar abertamente, sem que seja, que suscite, enfim, a urticária que aqui denoto. E, portanto, naturalmente que a nossa preocupação é que o Banco de Portugal não se torne um núcleo, enfim, socialista ao nível da sua administração e da sua direção, e aqui a preocupação ficou expressa em termos que me parecem perfeitamente razoáveis. Muito obrigado. Muito obrigado, senhoras deputadas. Penso que é consensual que estas duas intervenções não se dirigiram propriamente à senhora professora Francisca de Oliveira. Foram duas observações no âmbito legítimas no âmbito da intervenção político-partidária. E, portanto, podemos, creio eu, agradecendo uma vez mais a presença da senhora professora Francisca Elas Oliveira, dar por encerrada esta audição. Penso que isso permitirá ao Presidente ter um pequeno intervalo até às 12 horas, hora em que iniciaremos a terceira e última audição desta manhã. Então, todos, muito obrigado. Até já.